Oi pessoal, eu sou a Fernanda e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu tô toda de preto aqui, assim, toda, né, mais escuro, com roupas escuras, porque eu vou fazer uma make um pouco mais escurinha hoje. Eu peguei um tutorial da Bruna Tavares, que o Helder Marucci fez nela. Tá nos destaques lá do Instagram dela, é fácil achar. Eu vou copiar essa maquiagem, eu quero reproduzir em mim e ver como fica. Então já deixa muitos likes, comentários, se inscreve no canal e bora começar a make. Eu vou seguir o passo a passo deles, tá? Vou abrir o destaque aqui, chama Helder Tutorial, e vamos ver qual é o primeiro passo. Ela começa usando um tinte pra pele, que eu nunca ouvi falar, mas pra dar um glow, então eu vou usar o BT... Esqueci. BT Glotion, claro, como eu pude esquecer desse nome. Vou usar pra preparar a pele, então. Ele é um iluminador líquido, ó, em creminho, assim, em gel, e ele é mara. Eu amo o cheirinho dele, você pode usar tanto como iluminador quanto pra primer iluminado no rosto, misturar com base, perfeito. Olha como a pele fica linda, toda iluminada. Eu amo esse iluminador, você pode usar mais ou menos pra deixar mais leve ou mais pra deixar mais pesadão esse iluminado. Mas ele é perfeito, tá molhadinho ainda. E o próximo passo é multicolor, gente, tô abrindo um novinho que o meu acabou. É o M10, que é a minha cor, a dela também. Que é, na verdade, a cor exata da nossa pele. É, geralmente a gente acaba pegando um corretivo um pouco, um tonzinho a mais, né? Mas esse aqui é primeiro da cor exata e vem antes da base. Uma técnica que eu não costumo fazer. E só depois desse corretivo vem a base. Eu vou pegar a base da Bruna Tavares mesmo, Paula para Feminices, base mate hipoalergênica. A minha cor é a C20. Ele usa com pincel nesse tutorial, mas eu prefiro usar com esponjinha sempre. Acho que o acabamento fica tão bonito. Aí, vamos para o contorno em bastão. Eu queria muito aquele contorno da Milk que ele usa, mas eu vou usar esse da Juvia's Marrakesh. E é um contorno, assim, na verdade isso aqui eu acho que é uma base, que eu peguei mais escura. Mas vamos contornar, ele diz pra gente pegar mais pra cima do que pra baixo. Vamos ver se vai sair alguma coisa disso, gente. E esfuma. Amei minha pele bronzeada. Olha como fica o efeito lindo. Nossa, amei a técnica do Helder. Vou começar a usar mais. E agora ele vai usar um corretivo um pouco mais clarinho. Seria o 10, L10 na Bruna, mas eu não tenho L10, que é muito branquinho mesmo. Eu vou usar algum outro um pouco mais claro. Eu vou procurar, talvez eu tenha esse M10, esse L10, peraí. Aham, eu disse que eu tinha. Ele é muito branquinho, gente. Daí ele vai, ó, vai colocar. Dá um medo isso, porque é muito branco. Mas ele vai colocar um pouquinho aqui e nesses pontos de iluminar. Eu tô com medo de pôr, eu tô colocando muito pouco. Então, vamos lá. Agora que eu tô toda bronzeada, vai ficar branco, não sei. Gente, isso fica muito branco. Não sei se vai dar certo. Ai, pera, tem M10 de novo. Pera, volta com o M10 pra gente fazer isso aqui que eu não costumo fazer, ó. Retinho. Pra marcar o contorno. Ai, meu Deus. Tem 1000 camadas de corretivo nessa maquiagem. E volta esfuma de novo. Daí... Ai, gente, tá muito esquisito esse olho branco. Mas vai dar certo. Confia. Aí ele pega o BT Light Golden, já tá até quebrado, ó, então usadinho. E usa na pele molhadinha ainda assim, ó, porque vai grudar mais e dar um efeito mais bonito, segundo ele. Nossa, olha, eu amo esse iluminador da Bruna. Eu usava antes o Pearly, que é o mais clarinho, né, entre todos os iluminadores da Bruna. Mas eu tenho gostado muito mais desse Golden do que do Pearly. Gente, perdão esse barulho, minha janela tá aberta e dá bem direto pra uma estrada. É, um pouco mais pra frente, claro, tem uma estrada, então dá pra ver uns barulhos de carro e motos. Ai, lindo, esse iluminador, esse pau de iluminador eu gostei. Vamos ver o pó. Ah, ele usa um pó da Hourglass.
Vou usar o da Kim Kardashian, KW Beauty, KKW Beauty. É a cor número 2, que é rosadinha. Isso eu usei uma vez só, isso pode até com um adesivo colado ainda. Vou pegar um pouquinho do pó pra selar aqui abaixo dos olhos. E logo depois já vem espalhando pra tirar todo o excesso desse pó. Eu tenho medo de passar pó em cima de iluminador, mas até que tá tudo bem. Ó, já melhorou bem, hein? Já não tá aquele brancão no meio da cara. Agora, pra continuar esse contorno aqui que a gente fez, usar o BT Contour Choco Dream, não, esse aqui é o Brown Sugar. Primeiro o Brown Sugar, a gente vai usar os dois, Choco Dream também. E o mais importante que ele faz é ir dando batidinhas em cima desse contorno aqui. Porque como a pele tá molhada, né, tá com muito produto cremoso, se você arrastar, vai levar tudo e vai ficar estragada tudo. Ai, esses contornos da Bruna são perfeitos. Agora vem com o Choco Dream, que é mais escuro, pra usar nessa parte aqui, ó, que fica mais afundada, que é um pouquinho mais escura. Com batidinhas também, Fernanda não arrasta. Cuidado que esse Choco Dream é um pouquinho muito escuro, se você for branquinho igual eu. Um pouquinho muito escuro, ótimo. A gente vai usar o BT Blush Magnolia, foi o mesmo que ela usou, mas ele faz muito diferente do que eu faço. Eu passo bem aqui da maçãzinha. Ele faz assim, ó, entre o contorno e o iluminador, meio que essa faixa aqui de blush. E não coloca nessa maçãzinha levantada igual eu sempre coloco, deixa só o iluminador. Diferente, né? Mas esse blush é lindo, ele é meio pêssego, assim, um rosé pêssego. Perfeito. Eu vou pegar um lencinho demaquilante pra limpar minha mão, que tá cheia de pó, de produto de tudo. Mas eu tô amando essa pele. Mas parece pele de maquiador profissional, né? Aproveita esse vídeo nessa quarentena aí pra treinar, aprender comigo. Eu tô aprendendo agora essa forma de pele, então aproveita e faz o passo a passo aí comigo. A gente aprende, né? Eu uso o tempo da quarentena pra alguma coisa legal. Bom, o Elder usa um lápis de sobrancelha, aquele da Benefit, mas o meu negócio é pastinha. Eu gosto muito mais. Eu vou usar esse aqui da Mari Maria na cor Blonde. Agora nós vamos para a parte mais tensa, que é o quê? O BT Velvet. Esse aqui é o Navy, esse é azul. Lindo, maravilhoso, mas eu nunca, confesso, eu nunca usei ele. E ele é bem escuro, eu tô com medo de esfumar. Mas vamos lá, a gente coloca aqui, ó, na pálpebra móvel um pouquinho. O que ele faz é, primeiro ele coloca na pálpebra móvel inteira, ó, espalha espalha na pálpebra móvel. Eu acho que ele coloca bem mais produto, na verdade, eu coloquei pouco. Depois que você espalha, que você vem esfumando as bordas. Vem com um pincel sem nada pra esfumar as bordas, ó, limpinho, pra ele ficar com a bordinha mais clara e ter esse degradê. Aí vem com uma segunda camada que a gente vai aplicar aqui, ó, na pálpebra móvel e só dar batidinhas pra ela ficar mais escura aqui mesmo do que nas bordas. Bom, depois desse olhão azul, a gente tem que pegar uma sombra roxa escura pro azul. Eu achei nessa paleta aqui, ó, Midnight Masquerade da Colourpop. Essa cor aqui é meio que um azul bique, mas tem um fundinho roxo. E a gente vai pegar pra fazer... Meu Deus, esfarelou muito. Pra fazer essa bordinha aqui, esse cantinho de fora. Agora a gente vai vir na minha parte favorita, que é BT Glue e BT Glitter. Esse é o BT Glitter Lilac Galaxy. E a gente vai fazer aquela pastinha que eu mostrei pra vocês quando eu gravei o vídeo sobre o BT Glitter. Coloca o BT... Pera, deixa eu abrir. Coloca a BT Glitter aqui na tampinha. E coloca a BT Glue, a cola, aqui na tampinha também.
faz aquela pastinha com pincel, ó, mistura tudo e aí ele vai ficar uma pastinha de glitter, ó. Tá vendo? Ah. E aí agora a gente vai com batidinhas na pálpebra. Tá gravando? Ai, tá gravando. Na pálpebra móvel. Só que a gente não vai deixar ele marcado. Então vai ter glitter pra todo lado aqui. Nossa, gente, tô amando esse olho. Tô com cílio já. Esse aqui é o Jade da Bruna Tavares com a Kiss New York. Perfeito. Vou voltar com o BT Velvet Navy agora pra fazer o cantinho de baixo. Começa aqui, ó. Ele faz mais aqui no exterior, tá vendo? E aí, vem com o pincel um pouco mais fininho. Vou tentar limpar o meu aqui com o lencinho de demaquilante, porque tá verde. Minha maquiagem vai ficar verde do nada. E volto com aquela sombra roxinha, meio azulzinha, que a gente usou em cima pra esfumar embaixo. E aí, a gente vai dar um acabamento com o mesmo bronzer que a gente usou aqui, mais escuro, sabe? Choco Dream. Ele vai usar para dar o acabamento tanto embaixo quanto em cima aqui na voltinha. Coloca um pouquinho no pincel, ó, e dá esse acabamento aqui embaixo. É só um detalhe, mas que faz toda a diferença na maquiagem. Amei essa dica, ó, e aqui em volta também, ó, na transição do olho. Amei, vou usar muito esse Choco Dream como transições agora. E por último, no olho ele usou um iluminador da Rihanna, da Fenty Beauty, que no caso eu não tenho, então eu vou usar um bem parecido da Mari Maria, esse aqui é o Aurora, e ele é rosadinho, o que ele usou é rosadinho também, pra ficar bem princesa no final das contas. E vai usar aqui, ó, abaixo da sobrancelha. Nossa, esse iluminador é lindo. Não precisa nem molhar nem nada, ele já faz o serviço sozinho. Já aproveita e passa na cara também, em cima do outro iluminado, porque, ó, a gente não quer brilhar pouco. Então, bom, vamos finalizar a make com batom. Ela usou o Samara com o BT Gloss Brigitte. Eu, no caso, só tenho o BT Gloss Brigitte. Então vamos com ele, bem nudezinho lindo. Tcharam! Essa é a minha make. É o Dare com Bruna Tavares. Ai, eu amei! O que vocês acharam? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Amei reproduzir essa maquiagem, muitas técnicas novas que eu aprendi aqui, que eu vou usar com certeza mais pra frente. E espero que vocês tenham aprendido bastante coisa também. Ai, gente, amei. Agora vou tirar muitas fotos porque eu tô me achando. Não esquece de deixar o seu like, deixar comentário e se inscrever aqui no canal, tá? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!